fundada da nossa memória. Em o tensão de espero que o tempo não vai para apagar. A solidão e o frio não pretendem respirar. Em o desespero que a vida não vai acabar. A solidão e o frio não pretendem ajudar. Com o planeta. É a poluição que a gente estamos todos a fazer todos os dias. Mas não é o nosso tema principal. O nosso tema principal é sexo. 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 Puro e duro. Porque nós gostamos das loiras. Nós somos loiras. L, O, I, loiras. Nós somos loiras. Vamos continuar. Isto é uma festa, é assim mesmo, é sempre aqui. We'll be right back.
Anunciada antes do concerto. Como não foi, vai ser agora. Nós pertencemos a um núcleo que se chama ARCA. Associação Esportiva e Cultural do Algarve. Há várias bandas, há várias molas, há vários amplificadores, várias guitarras, vários baixos, várias baterias. Um espaço com muitas bandas. E nós, para fazermos isto, tivemos que fazer com que eles não ensaiassem hoje. Por causa de extensões, por causa de fichas triplas, e ninguém saiu. Muito obrigado a todos vocês por nos terem feito este. Thank you.
Os impostos vão aumentar. Esta música tem a ver com droga. Todos nós temos um amigo que está agarrado a várias coisas, não é? O termo é mesmo este. E então, temos que agradecer ao Projeto Vida, que também apoiou este CD que nós fizemos. Eles fazem altas cenas para que haja outro tipo de caminhos a seguir. Um salve de palmas para o Sr. Jorge Vida. Vida. Vida, mas não é Movimentos Juntos pela Vida. Isso é diferente. Projeto Vida é uma coisa, Movimentos Juntos pela Vida é outra. Porque nós fazemos parte dos Movimentos Juntos pela Morte. Se não somos pelo lado da vila, somos pela morte. Então, há extremos. Eu, como sou uma mulher, acho que tenho o direito de decidir sobre mim própria. Portanto, a próxima música chama-se aquela que eu vou perguntar aqui ao Pico. Nada melhor de uma pessoa que fica grávida e está completamente apaixonada pela heroína. Tem que decidir. Vamos cantar esta música, que a palavra heroína tem que ser a coisa mais normal. Isto é uma doença que está a acontecer. Heroína é normal? Tem que mudar a cena. Thank you.
Esta música foi roubada de um disco que eu li e ouvi. E pronto, nós aceitamos fazer a cópia. Pronto. Se alguém disser alguma coisa, pronto. Mais uma cena. Há pessoas que dormem, que podem estar a dormir, não é? Porque esta música pode não ser assim com power. Não tem cornetas, não é? Não é pesada. Não podem dormir à vontade, porque heroína isso também não afeta assim ninguém. É uma postura. Há muito tipo desse. É esse tipo de postura na nossa sociedade. Portanto, um gajo. Se tiver alguma coisa a dizer. Para onde? Para onde é que mandaram? Ai, vivemos no mesmo mundo. Houve alguém que mandou para o caralho? Não. Nós somos pessoas civilizadas e temos uma certa educação. E então sabemos o que é que esses problemas trazem. Para onde? A próxima música chama-se... Máquinas Humanas. Alô! Com força! We'll be right back.
E depois vamos tocar bateria baixa. Portanto, agora se pararem bem, neste instrumento, tem 5 cordas, é o baixista. Daniel. Daniel Lopes. E lá atrás, Mr. Paul Frankerks. Prestem atenção e seguimos depois da festa. Estão sentados, aproveitem. Woo!
Thank you.
Há coisas que não se explicam. O nosso CD, não sei se repararam, também tem a ver com aqueles sons, mas bom. As músicas chamam-se, os nomes são assim de seguida. Silêncio, Eu Sou o Tempo, No Chão. Estou a reparar, Seus progressos. Foi coincidência, mas houve uma pessoa que reparou, o seguimento dava essa leitura. E o senhor, e várias pessoas estavam nessa festa, na festa? E então, vocês, é o senhor presidente da cadeia de Faro, que também faz parte da associação do movimento Juntos pela Vida, Projeto de Vida, e agradeço uma salva de palmas que ele faz muito bem. Quero também agradecer às pessoas que não pensam como nós, mas pronto, ao menos já não tem hipótese de fazer nada. Falam contra a gente fala contra eles, mas já um número já é muito grande para eles. Chama-se Como é que conseguem dormir? E vou dizer o que é que quer dizer essa música, por acaso não perceberem. Tem a ver com as religiões. Só eles é que pensam bem e nós pensamos mal. Nós dizemos que pensamos bem e pensam mal. Portanto, isto é uma cena um bocado grandiosa, não é? Grandiosa. Tem a ver com dízimos. Tem a ver com calças em baixo. Até se rirem. Até em os pedófilos. Quantos padres não há? Aquele que sai alto a seguir. E o que tinha a entrar? Existe. Quem é que já sabe? Vamos a isto, como é que conseguem dormir? Continuam a falar contra a gente e dormem descansados. Hã? Thank you.
Yeah.
pertence ao Zotel. É dedicada ao dar de imóveis. Dar de imóveis faz umas queimas de caraças. E então, também tem a ver com o meu Zotel das pessoas que se dão verdadeiramente às outras pessoas. Foi lindo. Tenho convidado para lindo. Obrigada a todas as legalizações. Também tem a ver. A legalização de aumentar os impostos, a legalização dos impostos de estrada, a legalização do desrespeito uns pelos outros, a legalização de... Estou-me a esquecer de alguma coisa? Não falta mais nada, não. A legalização, falta de dinheiro, legalização do excesso de dinheiro, legalização do dinheiro. Também. Não percebi. Há certas palavras que não percebi. Mas há algumas legalizações que estão a faltar aqui. Se calhar fazia um erro, porque... Onde é que está a party, man? Eu entro aqui nesta parte também. Thank you.
Ok. Mais forte? Não se esqueçam, cantar a ver.
apresentadores. Parece que chegou a minha honra de apresentar este grande acontecimento. Antes de mais nada, gostava de pedir uma salva de palmas para o Simone. Espero um grande concerto. Aproveitava também para pedir para comprarem uns CDs deles, que estão à venda 1000 paus, não custa nada, para ajudar os rapazes. Mas estou cá hoje, não para falar bem do Zimuno, mas para trazer cá uma grande banda, a verdadeira revelação desta noite. Não, não são os Chess. É pena. Tentámos, mas o cachê era alto. Não trouxemos os Chess, mas com vocês, dei-vos os Inchaço. Uma salva de palmas. Olá, queridas. Eu sou o abacaxi. Vamos chegar lá com a festa, tem que ser com uma música nossa, né? Wait a minute. É a primeira vez que a gente toca esta música agora. Chama-se Vai Rasgar. Toca bem? Rasga a alma. Oh, mãe. Não. Filho, sabes que vou ter um bebê. Isso é um private joke, mas... Então a gente depois lá fora continuamos a festa e contando nada. Esta música é a mais recente de nós outros. É que é, vamos lá tocar lá.
vai ser possivelmente. Aquela parte do acordeão, não consegui.
Continuem, até. Obrigado por terem vindo. Obrigado. Obrigado. Mas ao mesmo tempo fomos nós. Don't forget. Façam de conta que não ouviram. Aquelas pessoas que não quiseram. Amarei. Não. Bom, vou escutar. Isto hoje é uma festa e continua. Quem quer festa, está na festa e está no meio. Aguente-se. Oh, filho, sabes que eu vou ter dinheiro. Queres que seja menino ou menina? Oh, mãe, se não te magoasse muito, não te rasgasse muita coisa, queria um pónei. Thank you.
que vocês sejam mais. Acabou? Vem, Paulo. Tchau.